suar agora, por todo jeito que dá. Tem que ir você pra se lascar. Vem no banheiro, vem no banheiro. Em pé, manda um braço pra Deus. Todas as festas, aquela emoção, todo mundo esperando pelo Daniel Tibiriçá, mas que bálsamo hoje em toda a região, até porque além do rodeio tem um mega show com o Wesley Safadão, pode esperar do Daniel Tibiriçá. Primeiro que é muito bom estar com você. Obrigado, irmão. É um cara que é amigo particular meu e que a gente assim tem uma sintonia, graças a Deus, sempre desde o início, muito boa e positiva. Cara, falar o quê, né? Você... É um rodeio maravilhoso, uma estrutura fantástica, um rodeio de cavalo espetacular, um rodeio de touro sensacional, uma comissão que valoriza o rodeio, não só os shows, bom demais, Vaguinho. Hoje o pão vai cair a folha, o padre vai pular a janela café, vai virar um rolo. O padre vai tocar, é o DJ hoje. Vai, hoje vai. Vai jogar água benta e soltar fumaça. Vocês que são fãs dessa grande fera da locução brasileira, sai do mato boi véi, Humberto Júnior, para vocês verem que uma estrela não brilha sozinha, não, viu? Preciso dos meninos para estar pulindo essa estrela para ela brilhar bem. Humberto, presente para nós a sua equipe aqui, faz de conta que eu não conheço. É, esse aqui é o Psicopata, DJ Psicopata, esse aqui é o Valdir, mais novo companheiro nosso, tá numa assessoria geral, junto com o Adelino na arena. E eu sou Humberto Júnior, marmota que fala. Pra vocês, o grande rodeio. Fala o que de Balsa? Fala pra nós. Olha a tradição aqui de Balsa, 49 anos de história. Eu tô narrando o rodeio em cavalos no Cutiano. Sem dúvida nenhuma, um dos melhores rodeios de Cutiano do Brasil. É, no sábado vamos ter a grande final, desafio de genética. É, filhos do cavalo bandido e filho dos cavalos Rio Bravo, a tropa do Tito Cardoso e a WR. É, um negócio que chamou a atenção da mídia. É, essa grande final, essa novidade que vai ser implantada aqui no Rodeio de Balsa.